as pessoas produzirem. E esse é o momento. Eu gostaria que vocês levassem essa informação a todas as pessoas aonde vocês passam. Procure o Sindicato Rural, procure a FAEG, mas nos procure. Nesses momentos, quando a gente pensa em discutir a pauta de meio ambiente, junto com o setor agro, a gente vê isso nas mídias nacionais, o quanto isso é delicado. Precisamos informatizar o processo, vamos estabelecer um sistema. A forma como o sistema foi construído pelo processo de ar, lá são 700 dias para tirar. Então, eu recomendo fortemente abandonar aqueles para que a gente possa avançar de forma sustentável, ambientalmente adequada, para que o produtor rural possa empreender de forma legalizada. Ninguém mais precisa fazer qualquer coisa na sua propriedade rural por falta de licença, porque demora. Isso não existe mais, essa realidade mudou. Nós não somos mais a mesma secretaria. Em pouco mais de 3 anos, nós temos uma nova realidade.